O ladrão chega a pé. Observe, em menos de três minutos, ele vai roubar um carro. Enquanto atravessa a rua, ele vê uma mulher entrando em um veículo estacionado. Chega e arranca a vítima de dentro do carro. O ladrão estava com uma faca e ameaçou a mulher, que reagiu. Ela tenta retirar ele do carro, mas não consegue. Outras pessoas percebem o roubo, mas o bandido consegue levar o carro. O roubo foi no bairro Cidade Livre, em Aparecida. O preso é Ilde Menezes Quadros, natural do estado do Pará, e escolheu Goiás para continuar na vida do crime, porque ele já tem duas passagens por roubo e uma por sequestro. E foi preso na última tarde em Aparecida de Goiânia, no Papilon Parque. Um agente nosso, da, da de de folga, ele identificou esse carro, já estava batido. E esse cara saiu do carro correndo, largou o carro e saiu correndo. Aí ele já sentiu suspeito e foi atrás desse, desse cidadão. Acionou a equipe, a equipe de pronta fez a abordagem do cidadão. Estava com material do fur, do roubo, que tinha mais materiais dentro, tinha celulares e essa faca.